Bravo! Que honra para nós ter uma plateia como essa, uma noite como essa. Muito obrigado pela presença de vocês. O nosso espetáculo está chegando ao fim nessa semana. Domingo é nosso último dia. Então divulguem, convidem seus amigos, temos mais 3 dias aí de espetáculo para essa magia continuar. Obrigado pela presença de vocês. Esse espetáculo apresentado pelo Ministério da Cultura e pelo PROAC. A gente gostaria de agradecer muito também a Bradesco Seguros, que fez esse sonho se tornar realidade, e ao Banco Bradesco, que é o nosso patrocinador master. Agradecemos também a Lelo, Múltiplos, Nestlé, a Apsen Farmacêutica e a Verifone. Muitíssimo obrigado, boa noite. Tchau, tchau.